É o avião. Falta fumaça, olha. Olha o avião. Avião, por que você tá com tanta pressa, tanta fumaça, avião? Caraca, olha. Estranho. Estranho mesmo. Eu gostaria de poder dizer honesto. Essa desconfiança dos amigos mais próximos é que está fazendo muito mal a ele. A Tuquinha pensa como você. Cada hora parece que tem mais, olha. Legal, mano. Pai, eu não posso fazer de cega. Eu nunca tinha reparado já, mas desse jeito. Vai subindo, vai. Vai indo, foi embora. Volta aqui, vira. Viru. Vira, viru. Vai avião fumaçado, fumaçudo. Vai aviãozão, gostosão. Meu sobrinho é apaixonado por você. Uai, seu app de vídeos curtos.